Olá, pessoal. No vídeo de hoje falaremos sobre vírus que causam doenças respiratórias. As infecções do sistema respiratório representam uma das principais causas de morbidade e mortalidade no mundo inteiro, sendo que os vírus têm um papel bem importante nessas infecções. Os vírus são os responsáveis pela maioria das doenças respiratórias que acometem os indivíduos que são hospitalizados. Então, numa pesquisa realizada num grande hospital em pessoas com doenças respiratórias, identificou-se que aproximadamente 12% dessas pessoas estavam infectadas por bactérias, as doenças eram causadas por bactérias. Por volta de 12% dos doentes, a doença era causada por bactérias e vírus. E em aproximadamente 70% dessas pessoas, a doença era causada somente por vírus. E existem diversos vírus que afetam o trato respiratório. Então, temos o vírus influenza, parainfluenza, vírus respiratório sincicial, rinovírus, adenovírus, coronavírus. Existem alguns outros também. Nesse vídeo, eu vou comentar sobre o vírus da influenza e rinovírus. E no próximo vídeo, vai ser um vídeo dedicado aos coronavírus. Mas antes da gente falar sobre os vírus, é importante a gente entender bem o que é gripe e o que é resfriado. São duas situações distintas, são duas doenças distintas. Então, gripe é uma doença em que há febre alta, geralmente acima de 38 graus, tosse seca, que pode se tornar produtiva, dor de cabeça forte, intensas dores musculares, cansaço, fraqueza, podem durar por semanas, uma sensação de exaustão. É uma doença muito mais grave do que um resfriado, que é caracterizado por uma tosse irritativa, dores musculares leves, cansaço e fraqueza também leves, algumas vezes um pequeno desconforto no peito, nariz congestionado, coriza, dor de garganta. No nosso cotidiano, nós usamos geralmente a palavra gripe de uma forma assim, um pouco mais à vontade. Então, muitas vezes as pessoas dizem: ah, estou gripado, estou com gripe, mas quando na verdade elas têm um resfriado. A maioria das vezes nós temos resfriados, mas dizemos que estamos com gripe. E no ponto de vista da virologia, no mundo dos vírus, isso também é muito importante, porque somente existe um vírus que causa gripe, somente um tipo de vírus, que é o vírus influenza. Então, quando se diz gripe, ela é causada pelo vírus influenza. Todos os outros vírus que acometem o sistema respiratório, eles causam resfriados. Rinovírus, coronavírus, vírus parainfluenza, adenovírus, o vírus sincicial respiratório. Então, esses vírus todos causam uma condição clínica que nós chamamos de resfriado. E gripe, repito, somente quando é causada pelo vírus da influenza. E dentre essas infecções respiratórias causadas por vírus, né, a maioria delas é causada por rinovírus. Então, o rinovírus, que é o vírus mais comum do resfriado, ele é responsável por causar até 50% dos casos estimados de infecções respiratórias causadas por vírus. Em segundo lugar, a gente tem os coronavírus, que podem causar até 15% desses casos, seguido pelo influenza, que causa de 5% a 15% dessas infecções, e os outros vírus com proporções mais baixas de casos, a 5% ou menor que 5%. Embora sejam vírus diferentes, distintos, a forma de contágio é sempre a mesma. A principal forma de contágio é pela formação de aerossóis. Então, quando as pessoas falam, tossem, espirram, elas eliminam uma grande quantidade de vírus no ar. E as pessoas que estiverem próximas, esse vírus pode entrar pela boca, pelo nariz, e essas pessoas vão ficar infectadas pelo vírus. Sem nenhuma dúvida, a principal forma de transmissão desses vírus respiratórios é pela formação de aerossóis, mas, claro, tem outras formas, como nós estamos muito bem acostumados nos dias de hoje, né? Contatos entre pessoas, né? Dar as mãos, beijos, ou colocar as mãos em superfícies contaminadas. Então, aqui nesse desenho, por exemplo, alguém no ônibus ou no metrô segurando numa alça, né? Mão em superfícies contaminadas. Contaminadas é uma forma de contágio importante. Pode ser também através de fomites, que são objetos de uso pessoal, talheres, copos, né? Todas são formas de transmissão desses vírus. E de maneira geral, todos os vírus que eu estou me referindo até esse momento, né, que causam infecções respiratórias, a forma de transmissão, como eu já disse, é a mesma: aerossóis, contato com superfícies contaminadas ou fomites. E quando o vírus entra na pessoa, ele entra inicialmente no sistema respiratório superior e ele passa a se replicar nessa região. Pode ter uma condição clínica de gripe ou de resfriado. Então, esse é o foco inicial de replicação do vírus, sistema respiratório superior. Em algumas situações, o vírus ele vai poder sair daí e começar a se replicar nos linfonodos regionais, nos gânglios, pode fazer uma disseminação célula a célula, ou pode cair no sangue, se espalhar, e dessas maneiras, os vírus podem chegar no sistema respiratório inferior, traqueia, laringe, brônquios, e aí fazer uma infecção mais grave, mais severa,
que pode progredir até para uma pneumonia. Então, quando o vírus, esses vírus, se eles chegarem no sistema respiratório inferior, a condição clínica vai ser mais grave, mais severa. E o agravamento da doença, ele depende de diversos fatores, como a característica do vírus, que tipo de vírus é esse. Depende do inóculo viral. O inóculo é a quantidade de vírus que a pessoa entra em contato nesse primeiro contato. Quanto maior o inóculo, tem uma chance da doença ser mais severa. Também depende de fatores do hospedeiro, como idade, estado de saúde, a condição do sistema imunológico, fatores nutricionais. É algo multifatorial. Essa progressão para a doença mais grave ou mais branda depende de diversos aspectos. E como eu já falei, o rinovírus, ele é o principal causador dos resfriados comuns. Ele é responsável por até 50% dessas infecções. Ele foi isolado em 1956 e esse prefixo rino significa nariz em grego, assim como também tem rinoceronte. E esse vírus é da família Picornaviridae, gênero enterovírus, e existem três espécies do rinovírus, A, B e C. E aqui tem uma foto, então, do rinovírus. Ele tem um capsídeo icosaédrico, ele tem um diâmetro de 20 a 30 nanômetros e ele não possui envelope. Este é um vírus não envelopado. O genoma desse vírus é RNA simples fita, senso positivo, que já foi explicado em detalhes pelo professor André. Utiliza um receptor na superfície das células, que é o receptor ICAM-1. E existem 158 variantes desse vírus, 158 sorotipos distintos. E não existe vacina contra esse vírus. E de agora em diante, nesse vídeo, eu gostaria de falar sobre influenza. O vírus influenza, esse sim é o causador da gripe verdadeira, eu coloquei aqui entre aspas, né? Esse vírus, ele acomete 5 a 15% da população mundial, causando aproximadamente 500 mil mortes por ano. E ele é um vírus que tem a possibilidade de causar pandemias. Ele tem causado pandemias ao longo da história, né? Então, muitas pandemias da antiguidade, da Idade Média, pela descrição dos sintomas, acredita-se que era uma infecção por influenza. E essa palavra, influenza, ela foi cunhada na Itália. Porque na Idade Média, quando as pessoas tinham sintomas de febre, tosse, calafrios, acreditava-se esses sintomas eram causados por influências de conjunções planetárias. E aí, então, ficou influência e influência em italiano, influenza. Então, o influenza, esse vírus, o influenza, ele já causou muitas pandemias de gripe no mundo. Tivemos a pandemia de gripe russa entre 1889 e 1890, que causou 1 milhão de mortes. A mais famosa dessas pandemias certamente foi a gripe espanhola entre 1918 e 1920, que causou até 100 milhões de mortes no mundo todo. Depois tivemos algumas outras pandemias, até uma das mais recentes, que foi a gripe suína, que aconteceu entre 2009 e 2010, que causou de 10 a 25 mil mortes em todo o mundo. E o vírus influenza pertence à família Ortomyxoviridae. E essa família tem 6 gêneros. Porém, desses 6 gêneros, somente 3 infectam os seres humanos, que é o gênero dos influenza A, influenza B e influenza C. O vírus influenza A infecta, além de seres humanos, infecta diversos outros tipos de animais e tem uma importância, como eu vou dizer logo mais, que são as aves e os suínos. O gênero influenza, então, possui um capsídeo pleomórfico. Pleomórfico quer dizer que ele não tem um formato muito bem definido. Pode variar, às vezes é mais esférico, às vezes mais filamentoso. É um vírus envelopado. Utiliza como receptor resíduos de ácido siálico na superfície das células. É um vírus de RNA, é um RNA fita simples, polaridade negativa e, muito importante, ele possui esse genoma segmentado, quer dizer, não é um único filamento de RNA, ele possui diversos segmentos, como se fossem diversos pedaços. Os influenzas A e B possuem 8 segmentos, o influenza C possui 7 segmentos. Então, veja, nessa representação, nesse desenho, a gente tem aqui vários segmentos de RNA, então mostrando claramente que esse é um genoma segmentado. Esse genoma segmentado é muito importante porque ele vai facilitar a troca de segmentos genômicos entre vírus de diferentes espécies se eles infectarem a mesma célula. Eu vou voltar nisso daqui a alguns minutos também. Então, lembre-se, o genoma deste vírus é segmentado, são vários segmentos de RNA. Nesse desenho aqui, veja, a gente tem uma microscopia eletrônica, uma fotografia tirada do vírus influenza. E aqui, na parte de cima, um esquema. E aqui é importante que eu chamar a atenção nesse desenho do influenza. Veja, na parte mais exterior ao vírus, tem várias proteínas aqui. Eu entendi duas coisas, uma proteína vermelha e uma azulada. Essa proteína vermelha é a hemaglutinina. A proteína azulada é a neuraminidase. Então, na superfície dos vírus influenza, existem essas duas proteínas, hemaglutinina e neuraminidase.
A letra H e a letra N são utilizadas para denominar os vírus. Vocês certamente já ouviram isso. Quando se fala H1N1, que é um vírus influenza, o H é de hemaglutinina e o N de neuraminidase. O H1 tem uma hemaglutinina do tipo 1 e o N1 é uma neuraminidase do tipo 1, poderiam ser de diferentes outros tipos. HN significa, então, essas proteínas de superfície dos vírus de influenza. H para hemaglutinina e N para neuraminidase. E o influenza é um vírus que tem uma grande circulação na natureza. Ele circula em várias espécies animais, no ser humano, nos porcos, cavalos, aves, diversos tipos de aves, cachorro, gato, baleias, focas. E essa grande circulação do vírus em uma ampla variedade de hospedeiros favorece o surgimento de novas variantes virais. E essas novas variantes são as responsáveis pelos frequentes surtos de influenza, por epidemias e por pandemias. Agora, como surgem essas novas variantes do vírus influenza, que eventualmente levam a pandemias tão importantes, como nós vimos algumas já? Isso é bem conhecido já. Essas novas variantes surgem por dois processos biológicos que foram chamados de variações drift ou restritas, ou variações shift ou extensas. Então, aqui nesse desenho, veja que tem a representação de um vírus influenza. Aqui o genoma de RNA e as duas proteínas muito importantes, hemaglutinina, como esse triângulo amarelo, e uma neuraminidase, que são essas proteínas, repito, elas estão presentes na superfície de todos os vírus influenzas. Então, e quando esse vírus se replica, se a RNA polimerase fizer pequenos erros e esse genoma, essa fita de RNA tiver pequenas diferenças em relação a esse vírus que deu origem, essa proteína da hemaglutinina, ela pode ser levemente diferente do vírus anterior. Isso é uma variação pequena, uma variação restrita. Então veja que aqui no desenho, a hemaglutinina aqui ela é um triângulo, aqui ela é um semitriângulo. Então, essa variante, ela é muito parecida com a anterior, né? Então, esse vírus, ele é um pouco diferente do anterior. As pessoas que tinham anticorpos contra essa forma viral, alguns desses anticorpos podem se ligar nesse vírus e neutralizá-lo. Então, essa é uma variação muito pequena, chamada do tipo drift, que é responsável por alterações de um ano para o outro, de alguns anos, entre poucos anos. Essa pequena variação está relacionada com a RNA polimerase viral que deu origem a esse novo vírus. Agora, existe uma mudança muito mais brusca, muito mais importante, que é a variação tipo shift ou extensa. Nesse desenho aqui de baixo, que veja, aqui a gente tem esse vírus, a hemaglutinina é representada por um triângulo amarelo, e aqui nesse vírus novo, a hemaglutinina ela é completamente diferente, né? Ela é um quadradinho vermelho. Essa mudança do tipo shift acontece quando dois influenza vírus distintos infectam a mesma célula. E no processo de montagem de novas partículas virais, pode haver troca daqueles segmentos de RNA que eu havia comentado. Então, surgem vírus bastante diferentes. Essa é uma mudança muito grande. E resposta imune contra esse vírus, ela não vai ser eficiente contra esse vírus novo, cuja hemaglutinina é um quadradinho vermelho. Então, essa mudança do tipo shift, quando ela ocorre, tem uma grande chance de ocorrer em grandes epidemias ou mesmo pandemias. Então, vejam, as grandes pandemias de gripe causada por influenza ao longo da história, dos últimos anos, né, a gente sabe os diferentes tipos de vírus que causaram essas pandemias. Mudam as formas das hemaglutininas e neuraminidases de superfície. Então, na gripe espanhola, por exemplo, o tipo de vírus era H1N1. Quando ocorreu a gripe asiática, na década de 50, a hemaglutinina era do tipo 2, a neuraminidase do tipo 2, então H2N2. A gripe suína era um H1N1. Aliás, é importante dizer que essa gripe suína é a primeira pandemia do século XXI. Ela teve início no México, do México ela começou a se propagar para os Estados Unidos e depois por várias regiões do mundo. Nessa pandemia, esse vírus influenza, ele tinha segmentos, o seu genoma tinha segmentos de origem aviária, humana e suína. Vejam que grande combinação de genomas de distintos influenzas. E acredita-se que esse vírus novo, ele começou a se propagar inicialmente nos porcos, né? E daí passou para seres humanos e que a epidemia começou a prosperar. Também é importante dizer que naquele momento, nessa pandemia da gripe suína, um dos grupos de risco muito importantes naquela época eram grávidas, quando já estava mais próximo do final da gestação, do sexto mês em diante. Tinha outros grupos de risco, claro, como pessoas obesas, pessoas com outras comorbidades. Só para dizer que, de acordo com o tipo viral, os grupos de riscos podem mudar, mesmo dentro de epidemias causadas por influenza. E aqui, só para a gente fazer uma comparação entre a gripe sazonal e uma pandemia, porque o influenza, ele causa uma doença sazonal todo ano, um número de pessoas são infectados pelo vírus influenza, né? Isso é uma onda de gripe, então a gente chama isso de gripe sazonal, e aqui está representado o número
número de pessoas que têm uma gripe sazonal. Tem pessoas que não têm nenhum sintoma, mas têm o vírus, transmitem o vírus. Vai ter um grupo maior de pessoas que têm sintomas clínicos, mas não há necessidade de hospitalização. Pessoas com hospitalização e o número de mortes. Agora, numa pandemia, esses números são todos aumentados. Então, aqui é comparando, então, a gripe sazonal com o número de pessoas durante uma pandemia, vendo que o número de pessoas hospitalizadas, que morrem, ou com sintomatologia, é bem maior. Contra o vírus influenza, temos uma vacina, a famosa vacina da gripe, contra a gripe. É importante eu dizer que essa vacina, ela é do tipo inativada. Quando se utiliza um vírus para fazer vacinas, basicamente esse vírus ele pode estar de duas maneiras. Ou ele pode ser um vírus atenuado, que é um vírus que foi modificado, ele não tem capacidade de causar doença mais, mas ainda ele é capaz de se replicar. E o vírus ele pode ser inativado, que ele foi tratado de tal maneira que ele não é mais capaz de se replicar. As vacinas feitas de vírus inativados, elas são muito mais seguras, porque o vírus não vai conseguir se multiplicar dentro da pessoa vacinada. Por essa razão, essa vacina contra a influenza, que é inativada, ela é uma vacina bastante segura e não tem como causar a doença. As pessoas dizem, ah, eu tomei vacina contra a gripe e peguei gripe. Claro, pode acontecer por algumas outras razões, mas muito provavelmente isso não é uma consequência da vacina em si. E muito interessante da vacina contra a gripe, porque as pessoas devem receber essa vacina todo ano. A formulação contém proteínas das cepas, dos tipos de influenza que circularam nos anos anteriores. Então a Organização Mundial da Saúde, ela faz uma vigilância em todo o planeta, tanto no hemisfério norte quanto no hemisfério sul. Ela observa, ela identifica quais são os tipos de influenza que estão circulando naquele ano. E os vírus que circulam neste ano são utilizados para fazer a vacina que será utilizada no ano seguinte. Quando a OMS perceber que houve uma variação no tipo de vírus que circula, a composição da vacina vai ser modificada. E existem dois tipos de vacina contra a influenza, né? É uma vacina que é chamada de trivalente. Essa é a vacina que está disponível na rede de saúde pública aqui no Brasil. A vacina trivalente, ela possui dois tipos de vírus influenza A e um vírus influenza tipo B. Existe também uma vacina tetravalente, possui dois vírus do tipo A e dois vírus do tipo B. E essa vacinação, ela é anual e nesse ano de 2020 ela é recomendada para os seguintes grupos prioritários, porque esses grupos podem mudar também de um ano para o outro. Nesse ano de 2020 recomenda-se a vacinação contra a gripe para adultos a partir dos 55 anos, profissionais da saúde, professores e profissionais de escolas públicas e privadas, população indígena, crianças na faixa etária entre 6 meses e 6 anos de idade, gestante e mulheres até 45 dias após o parto, pessoas com doenças crônicas não transmissíveis, população privada de liberdade, funcionários do sistema prisional e forças de segurança e salvamento. Muito bem, pessoal, isso é o que eu tinha para contar para vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E no próximo vídeo vai ser um vídeo dedicado exclusivamente ao coronavírus, que como nós vimos, também é um vírus que acomete o sistema respiratório. Vejo vocês até a próxima, então. Um abraço. Tchau, tchau.